portais altos e baixos, subidas e quedas, sucedendo-se num sem número de ritmos, não é raro que a passagem se faça do branco ao negro e do calor ao frio e inversamente. Só os extremos são estáveis. Como sublinha a posição que se manifesta a quando das pausas nos patamares intermédios, qualquer que seja a sua duração e altura. Estremecem então chão, muro, abóbada e corpos, cinza, branco ou fumo, ou entre os dois, conforme. Mas é mais raro. A experiência mostra que a passagem se faça assim. Também me faz um bocado de impressão como é que tu não consegues também restabelecer relações com as coisas, não é? Procurar restabelecimento de sentidos. E porque é que te fixas num sentido inicial das coisas? Faz-me pensar porque é que te acontece isso, não é? A única coisa que eu estou a procurar encontrar ou focar neste momento é exatamente essa relação e essa relação contigo. Que há pouco até falava nessa relação um pouco parasitária, de alguém parasita, lembrei-me do Tavis Paglia, essa relação parasitária, exatamente para me compreender, ou me compreender em cena, em relação a ti. Portanto, estou a fazer um movimento inverso, não estou a tentar. Estou a tentar compreender isso através também dos textos, como através de tudo aquilo que tu fizeste, ou que tu tens de fazer, não sei. Sim, estou à procura desse sentido também, mas não estou a estabelecer como alguém que está atrás de uma mesa e que tem um relógio, ou como alguém que está ao lado de uma mesa ou que põe um vinil a tocar, ou como alguém que está ali e queda e muda, inaudível, aliás, e como tal, é um corpo ausente, ou um corpo anulado. Ausente não, anulado, como tu disseste, pelo contrário. Quando eu estou a pôr estas perguntas, as perguntas são para a resolução, para mim são para a resolução dos textos e da palavra, não é? Nem é para a resolução das cenas ou do tudo. É isso. Mas... Tu achas que podes tocar? São dúvidas que eu tenho. Não. Não. Acho que não, acho, por exemplo, claro, para mim é completamente claro que eu não posso tocar nem me aproximar dela mais do que uma esfera muito clara. Porque eu tenho, assim, estabelecendo assim uma coisa completamente básica, completamente romântica, no sentido do romantismo, ela é uma espécie de luz e eu sou uma sombra. Acho o contrário. Se calhar é bom achar-se o contrário, porque se sempre projetamos alguma luz. Sim, mas entrem e a calma mais breve e nunca duas vezes o mesmo tumulto. Oh, yeah.
cima. Sim. É parecida também, só é subida e descida de luz. Sim. Com ritmada por um grito. Sim. E uma inspiração. O que é que estão à espera para fazer essas coisas que interessam? Um grito, baixa a luz. Mas é fantástico. Um já grito, viste? Baixa a luz. Então, mas isso é que as pessoas precisam para iniciar isto? Um grito? Não. Um grito, baixa a luz. Alavanca a luz. Baixa a luz. Ali a dar ao pé, ver o relógio, sentar, ver o centro, ver se tem alguma coisa. Sim, assim, como se fosse assim, lê normalmente. Ah, o que aconteceu foi uma pequena... Ok, antecipação. Eu não estava a perceber muito bem. Portanto, eu estou assim, não é? Com as imagens e não sei o quê. Depois faço isto, simplesmente. E começo aqui. É isso, não é? Segura normalmente. Assim, e lê. Com a mão. Vai levar, de maneira a ficar virado para ele. Diz aqui. É essa a posição. Mas podes tirar a mão à frente, não tem mal. Sim, mas de qualquer maneira tem que tirar a posição de lado. Não ficou... Fica muito torcida. Podes pousá-lo mais sobre a coisa. Eu estou assim, não é? Portanto, estou a ler assim. Vê lá. Estou a ler assim. E depois... Não consegues virar a mão, assim, como quem deve. É muito esquisito. É muito... Estou fazendo isto. Não consigo. Como é que... Desculpa, como é que assim. Está a fazer? Assim? Sim. Achas que fica bem assim? Sim, é a mesma posição, porque senão aparece, é mesmo um movimento de mostrar. Ok. Então, não, é uma coisa que não precisas de ver. Sim. Está bem. Eventualmente, põe lá a mão sobre isso. Sobre? Assim, assim, tapando mesmo, fazendo sombra. Sim. Sim, como quem está ali. Mas assim não é um bocado esquisito. Não, mas é ao contrário, Fernanda, aqui para ali. Agora é preciso ao contrário. Podes fazer assim, sim. Mas acho que começo por esta, não é? Sim, pode senão... baixo. Acima deste. Agora, isso tudo pode pousar mais. É mais fácil para ti. Pode pousar sobre a perna. Está sobre a mão, porque eu para ler. Dá-te mais jeito assim, eu podes tirar a mão. Porque depois implica que eu tenho a mão toda assim. E isso é mau? Não sei. Não, não é mau. Então, resta portanto, saber se a luz assim. Não faz sombra. Como se fosse só o batimento disso e pousado sobre a perna. Porque. Se eu tenho a mão toda em cima. Não consegues abrir mais a mão para lá. Só se
problema é quando a luz não vai dar, porque ela projeta uma sombra. Pois eu acho que tem que ser mais ou menos assim. Pois assim, está bem. Tu nesse momento tens a perna traçada. Tenho. Mas se não estivesse, já era melhor. Se não tivesse, estivesse assim. Se estivesse assim e tu tivesse a mão por baixo, já fica no plano certo. Aqui. Porque assim, se está a perna traçada, fica por aqui. Muito alto. Ah, assim, assim já se vê. Assim está bem. Diga-se. Estivesse perfeitamente. Eu vou, mas este também não é um lugar pior. Vê-se perfeitamente. Mesmo que eu fosse um anão. Vê-se perfeitamente. Posso não ter a perna traçada? Podes não ter, podes traçar mais tarde, posso, não é? Claro. Posso traçar quando for preciso. Olha, e já agora até diz-me uma coisa, que é em relação à visibilidade dos... Não mostres muito. Não, mas... Estou aqui também, sobre as pernas. Vou tentar ver assim. Assim não se vê nada, tem que ser deitado. Basta deitado. Não, deitado na horizontal, como a mesma. Assim, já eu consigo ler, porque estou na primeira fila e os outros mais. Não estão umas imagens, não estão muito exibidas. Sim, mas... Eventualmente, talvez, no pegar, se leia qualquer coisa, pega lá, se veja uma imagem. Não tem que ser assim mais exibido que isso. Assim é muito. Quanto mais baixo, melhor. Sim, é bom. Sim, é bom.